Barulho, quem gostou das rimas de... Quem começou foi meu mano Hayato, né? Barulho para as rimas de Hayato! Barulho para as rimas de Nil! Meu parceiro Nil para a próxima fase, no certo e no correto. Mas aí, Zona Leste, vamos fazer um barulho pro Hayato aí, veio de longe, parceiro, tá bom? Da hora, satisfação, Hayato!